Boa noite a todos vocês aí de casa. É um prazer estarmos juntos em mais uma transmissão. Parece que alguém esqueceu de combinar com a previsão do tempo que hoje teríamos jogo aqui, hein? A chuva não parou desde cedo, mas mesmo assim o gramado parece em boas condições. Não é a situação ideal para os jogadores dentro de campo, mas aposto que a torcida, que compareceu em peso ao estádio, vai empurrar os times para frente. O estádio de São Januário, casa do Vasco, é do tipo que pode virar um caldeirão quando a torcida comparece em massa. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? A metida de bola. Olha só, que grande arranque. Vem a batida. Gol! O time já manda no placar desde cedo. Que beleza! Eles foram rápidos e o contra-ataque foi mortal. Pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Bateu pra frente. Bola por cima, lá pra ponta. Está tentando chegar à linha de fundo. Chegou junto, roubou a bola. Opa, é falta dele. Henrique, lançamento por entre a defesa. Mandou ela pra frente. Isla, inverteu o jogo lá pro outro lado. A posição, Thiago Galhardo. Defesa fantástica. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. O Vasco da Gama mostrou qualidade na defesa recentemente. Abrir pelas pontas parece ser a grande jogada hoje. Você tem razão, Milton. Tá, mas qual a sua opinião em relação a isso? Olha, Milton, eu acompanho o relator. E pelo jeito que tá o jogo, meio tão marcado, tão congestionado, com tanto trânsito, a saída ou atalho é mesmo pelos lados. Jogada de triangulação, jogada de fundo, é o que dá para fazer hoje. A bola desviou no zagueiro e foi para escanteio. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Chutando assim, não vai levar nenhum perigo para o goleiro. Marcação em cima, forte para cima dele. O cara conseguiu limpar o lance, só faltou o gol. Isla. Isla cruza. Henrique. Diaby. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Isla. Cuesta. Lançou pra frente. Tentou o passe. Chegou bem. Recuperou a bola.
Opa, foi uma falta claríssima. Vem o passe. E o time perde a bola no ataque. Thiago Galhardo. Natanael. Ele deu um chute forte pra frente. Imagina só se ele fura essa bola. Thiago Galhardo. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Diaby. Deixou o marcador da saudade. Recebe Isla. Ele vai bater o lateral. Metida de bola ali para o companheiro. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Meteu o bico nela, o goleiro. A posição é boa. Procurou alguém ali na frente. Chegou junto, desarmou o adversário. Thiago Galhardo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Jogou para a área. Mandou mal. Parabéns. Não é fácil perder um gol tão feito como esse. Bola enfiada entre a marcação. E ele recebe em boa posição na ponta. Desvio na zaga. É escanteio. São os últimos instantes do primeiro tempo. Opa, tirou dali do jeito que deu. Fim do primeiro tempo. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vou manter esse pique para o segundo tempo. Tá 1 a 0 até aqui. O segundo tempo promete. Vamos pro jogo. Até agora só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. O Internacional recebeu muitas críticas depois da partida anterior, principalmente pelas escolhas táticas do técnico. Claro que a gente tem que ter paciência, o trabalho não é fácil, a pressão é enorme, a gente corneta mesmo, a gente tem que cornetar mesmo. Dessa vez ele não foi bem. Isla. O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Segue o jogo. Esquilha, a virada de jogo. Mandou ali na marca do pênalti. Desse jeito, facilita para a defesa. O Internacional colocou o sangue novo em campo. Do jeito que deu, ele rebateu. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Isla. A vantagem é de apenas um gol.
Henrique. Chutão pra frente. E o time parte em contra-ataque. Rodrigo Dourado. Lançamento por entre a defesa. Desarmou o adversário e saiu com ela. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Mandou a bola ali pela esquerda. A medida de bola. Cruzamento para a segunda. Subiu. Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Ele teve muita tranquilidade e conseguiu finalizar bem. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um gol. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Agora são 2 de um lado e nada do outro. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Tentou o passe. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Mandou lá pro ataque. Fez a inversão do jogo. Ele mandou a bola pra frente. Foi bem ali na defesa. Vem o passe. Será que essa bola vai chegar? Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Diaby tentou a metida de bola. Procurou alguém ali na frente. Fez falta, sim. Goleirão mandou lá pra frente. Mandou por cima. Recebeu a bola sem marcação. E ele consegue o desarme. Está armado o contra-ataque. Chutou. A molecada bobeou. Está 3-0. O cara teve uma baita chance de aumentar a vantagem e perder um gol com esse gol. Lançamento por entre a defesa. Pra mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho.
Será que ele vai chegar? Tentou o passe. Fez o lançamento. A batida! Natanael. Mandou um balão lá pra frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Patrick. Ele continua progredindo apesar da marcação. Bola enfiada pelo meio da defesa. O time conseguiu o contra-ataque. A defesa cortou mais uma vez. Partiu pela direita. Lá vem o passe pelo alto. Ih, que lugar de perder a bola. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. Não importa se jogaram mal ou não, o que interessa são os 3 pontos. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Vasco da Gama. Tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas, atacando pelo meio, e no final isso fez toda a diferença para a vitória. Está encerrada a cobertura desta noite.